How good you are, you need more people to cooperate with you and to help you. Publishing a book is never just the individual project. A ler é de todos nós, eu sei, mas eu acho que é particularmente nossa, porque a gente estava na estreia, quer dizer, na inauguração. E agora eu volto a ler 2 anos depois e encontro um evento ainda mais bacana, maior, mais importante, mais significativo, e um espaço ampliado ali no Campo de Santana. Então ficou super legal, ficou incrível. Tudo que a gente espera de uma coisa que tem um universo à leitura por trás. A gente, quando pensa em livro, pensa sempre em fazer uma coisa boa, pensa sempre que isso está passando uma coisa positiva, uma informação, uma história, uma narrativa, uma vida, como é o caso aqui. Esse ano ela transbordou que foi lá para o Campo de Santana. A quantidade de atividades, eu estou completamente encantada. Dentro de um lugar e está escrito assim, ler, né? Que é um verbo hoje fundamental, né? Mais do que nunca, a gente sabe a necessidade da leitura. Ter um evento como esse, que oferece atividades, onde tem livro acessível para todo mundo, é muito importante. Muito bom ver a Ler novamente em ação. Esse ano, em ação dupla, porque a passarela ligando ao Campo de Santana ampliou enormemente o espaço. Já soube que hoje havia muitas crianças no parque fazendo piquenique leitor, que é tudo o de que as crianças precisam. Você pode ter encontro direto com pessoas, com autores e com os livros, com o trabalho de autores que podem facilitar o seu olhar maior. Festivais mais abrangentes, mais dinâmicos, mais inclusivos que eu já participei, dou a maior força. É uma grande chance de você mostrar que você acredita no livro, acredita no leitor. Acho que a educação e cultura tem tudo a ver com a ler e acho que a educação e a cultura andam juntas. E muita gente separa essas duas coisas quando, na verdade, elas andam juntas. Eu saio daqui com orgulho de ser carioca. Hoje a gente falou com professores e professoras aqui que são esse ponto de apoio, esse elo de ligação entre uma família que lê e a escola que tem que colocar que a literatura é uma coisa boa. Eu falo que é uma viagem no tempo, é uma cápsula mágica que pode fazer com que a gente viaje para mundos enormes e nosso próprio mundo interior. Através da literatura a gente se descobre, se entende. Todos nós.